Olá, seja bem-vindo a mais um vídeo do Ara Games e nesse vídeo você vai aprender a jogar de Caffeine e as dicas que você vai pegar aqui não são só dicas minhas, mas também dicas do Miracle, que estava acompanhando a minha live, essa gameplay. O Miracle, pra quem não sabe, ele é um pro player de ADC e deu uma ótima aula. Com certeza vocês vão ver e vão curtir, então já pega aí a build, os feitiços e as arcanas que eu vou passar aqui logo em seguida. Não esquece de se inscrever e dar o like pra fortalecer o canal. Então, um grande abraço e bora pro vídeo. Vou jogar pacífico, mano. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Vamos que vamos. Bom, pra quem não sabe jogar de Caffeine é o seguinte. Essa arminha aqui dá um tiro, ela dá um tiro muito forte de longe. E o segredo dela é usar essa arminha. Porque quando você usa essa arminha, você usa o dash, ela dá tipo um flash, tá ligado? Então, quando você usa, tá no canhãozão, e aí você usa a aceleração, ela faz tipo um flash. Por isso que ela não precisa de flash. E aí fica bem safe pra ela de farmar, porque ela tira de longe, dá muito dano e fica de buenas. Ela tem um ótimo DPS, ó. Matei! Boa. Mano do céu. Boa, tá vivaço, velho. Olha o Kojirão, mano, vivo, véi. Eita, Brasil. Bora farmar agora esses minions rapidão, né, véi? Pra puxar o Draconelso, né? Aqui, ó. Ó. Só assim, ó. Você já vem pra cá, ó. Tá vendo? E agora você já troca pra outra arma. Começa a dar muito DPS aí, ó. Dando pro segundo em cima da cabeça do menino. Ai, meu amigo. Mano, quase morreu, velho. Boa, mano! É, Hayat, não tem jeito não aqui. Ah, mano, não deu, não deu, não deu. Tá vendo, ó? Aí ela consegue dar uns... umas andadas bem da hora aí, a Caffeine, velho. Ela é bem safe, tá vendo? Por isso que é bom usar Caffeine. É um ADC muito safe. Já chamaram aqui pro dragão, então vou puxar o dragão. Tá vendo, ó? Fazendo dragão de forma bem safe também, ó. Sem levar dano. Vai vir a caldada, sai da caldada e agora a gente mata. Mano, acho que ficou pra eles o dragão, né, velho? Não teve jeito, mano. Mano, tá rolando uma fight louca lá, velho. Deixa eu vir aqui, mano. Eu sou o dano do time! Venha dano! Venha dano! Vai morrer, hein, velho. Ó o Hayat. Quase, mano. Se eu tivesse no DPS, tinha matado, velho. Ou se tivesse do lado da... Não, nem ia matar. Não ia ter jeito. Ao invés do canhãozinho, né? Mas tudo bem, velho. Tudo bem. Então aí, ó, tá dada a dica aí, a call aí. Nossa, matou! Muito bom, meu amigo! Bora que bora. Ara, quando tá jogando, desconcentra do chat. É, mano, não tem jeito, velho. Ó o Miracle aí, velho. Eita, velho. Obrigado aí, Miracle. Opa, caramba. Pela dica. Ó o Miracle, mano. Pra quem não sabe, Miracle aí, um dos maiores ADC do AOV... Aí, ó, do mundo, mano, do mundo. O menino é bravo, velho. Eu já vou ler suas dicas, mano. Deixa eu ver aqui, ó. Canhão perde a passiva, que é bater atirando. Ai, caramba.
Ai, caramba, morri, mano. Morri feio, velho. Apanhei, Miracle, você viu essa, mano? Obrigado aí pela ajuda, mano. Que é de bater atirando. Então você bate na metralhadora e vai desviando de tudo. Quando o cara tiver meia vida, você coloca laser. Obrigado, obrigado aí, Miracle. Aí pegando dica do melhor ADC, mano, do mundo! De Arena of Valor, obrigado. Pra quem não é inscrito no canal do Miracle, se inscreve no canal dele, velho. Que aí vocês vão pegar a dica do cara que joga pra caramba aí. Ele tá jogando no time Immortal Force. Se eu tiver falando errado, você me avisa aí, Miracle. Mano, e o menino é bravo, velho. Olha aí, ó. Farmei aqui, ó. Quase matei. Roubar o minionzinho deles, né? Deixar barato não. Ih, rapaziada, ramelei aqui já. Deixa a galera puxando lá, eu vou puxar meu topo. Vamos lá, velho. Enquanto a música colha solta, ó. Não tem ninguém aqui, a galera tá pressionando lá na jungle, então vou o quê? Vou levar essa torre, velho. Vou levar a torre. Boa, levamos a torre. A galera tá apavorando lá, mano. Então vou puxar o papagaio pra ganhar mais gold. Nem precisava puxar esse papagaio. Tem que ajudar a Alice, na verdade. A Alice morreu já, né? Tô chegando, Alice. Chegar na ultimate, né, velho? Vai! Boa. Boa, mano, e a gente já leva aqui, ó. Então, é por isso que a Kaffin, o pessoal usa a botinha, porque aí você vai usar o canhão, galera, e você usa a botinha. Então ela vai estar andando, tipo, como se estivesse andando normal, só que, tipo, com o tiro do canhão. Por isso que compensa muito mais, Kaffin, você usar a botinha do que usar o flashzinho, beleza, galera? Tá dado a call aí de Kaffin. Ai, caramba, travou, mano! Travou o negócio de andar, mano! Não sei se vocês viram, velho. Eu tava andando aqui e travou, velho. Que raiva. Caramba. Ah, não travou, não travou. Calma aí, calma aí, calma aí. É o MS, é o MS. MS tá uma bosta, velho. Caralho. Caraca, mano. Meu MS deu uma cagada aqui do nada, velho. Metralhadora, e quando o cara tiver meia vida, usa o canhão. Exatamente aí, R Soldier. É isso aí, você vai batendo no cara dando DPS no tirinho. Quando o cara tá meia vida, você vira pro canhão. Dicas aí do grande Miracle, velho. Show, velho. Aí, ó, Immortal Force é o time do Grêmio. Boa, mano. Ô, você tava lá no campeonato na final, ô Miracle? Eu acho que eu não te vi lá não, velho. Você tinha que tá lá, mano. Você é de São Paulo, velho? Curiosidades agora, né, velho? Você tava lá, eu tirei foto com você e não sabia, é isso? Bora lá, mano. Mano, ele fica com muita defesa, esse desgraceiro aí do como é que chama o suporte deles, velho? O Ômega, mano, ele fica muito com muita defesa, mano. O Ômega tá muito forte. GG, rapaziada, olha só, foi tranquilaça essa daqui. A galera foi bom demais, velho. Bom demais, velho. Salve, Juanzeira, mano. Se eu faço live em outras plataformas, faço sim. Faço no YouTube. Faço na Verdinha também, que é na Trovo. Ao mesmo tempo, tudo simultâneo. Por isso que às vezes eu leio comentário de um, leio comentário de outro. A galera vai vendo aí. É, velho, ficaram em terceiro lugar, mano. Mas jogaram bem, velho. Eu tava torcendo pra vocês, na verdade. Olha o Leon falando. Até o Ara sofrendo com MS. Exatamente, mano. Até eu sofrendo de MS, mano. Ai, meu Deus do céu. Mano, do nada ficou lento, assim. Meu personagem não andou. Eu falei, que porra é essa? Aí era o MS, mano. Fiquei muito puto, mano. Mas por sorte o cara jogava tão mal que não me matou, velho. Ou ele ficou com medo da Kaffin, mano. Sei lá o que aconteceu, mano. Ele ficou com medo da Kaffin e estremeceu e já era, velho. Boa, Miracle. Posta aí a gameplay de Kaffin pra eu
Vou fazer como a Mandy falou aí, fazer react no canal. Aí vou fazer react no seu vídeo, mano. Pra galera conhecer mais também os grandes jogadores aí de AOV, mano. Que estão aí no topo, estão ensinando a galera, querendo ou não. Hoje mesmo eu tava na live do Ryota. Não sei se vocês conhecem, mas o Ryota é o mid lane aí do da Immortal Force, velho. Bravo também, mano. Joga demais. Tava dando aula de Zata lá, velho. Então aula de Zata, aula de Kaffin. E aí a gente vai fazer uns react no canal da galera. React no canal do próprio Mister também. Do Aster. Então aguardem o quadro. React Areninha. Quem quiser ir react, depois vai mandando aí os e-mails dos canais, tudo. E a gente vai combinando cada vez melhor como é que vai fazer esse quadro, como é que vai ser. E aí talvez o react a gente faz online, faz junto com vocês. A gente vai dar uma olhada aí. Aulas de Kaffin, galera. Vamos ver aqui, ó, quanto que foi. 16% de dano, minha Kaffin quase não deu dano. Mas o time, ó, o Starossa mandou a Brava e o Kojiro também, mano. Os caras quase 30% de dano cada, velho. Eu não consegui fazer quase nenhum item, só o primeiro item da Kaffin que dá muito dano. Mesmo assim, eu tava muito forte de Kaffin, os caras não aguentavam, mano.